E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o MK e o jogo hoje que eu estou mostrando hoje aqui é o Elsword, é isso mesmo, um jogo muito bonito e tão esperado aqui no Brasil que agora está aí disponível para você poder jogar. E eu resolvi fazer esse vídeo pequeno, mostrando um pouco, divulgando um pouco o jogo para que as pessoas possam jogar e entender o que é o Elsword. Em primeira mão, Elsword é esse personagem aqui principal, o vermelho, ele é irmão da Elesis e ele é o principal personagem dessa aventura que vocês vão participar e seguir daí em diante. É bem parecido com GC, ou posso dizer que GC parece um pouco com Elsword. Mas Elsword é muito legal, é muito intuitivo, tem uns gráficos ótimos, a jogabilidade é boa. Parece ser diferente um pouco do GC, com certeza. Você não vai fazer dash, você não vai fazer aqueles movimentos. Aqui é mais combo, estratégia. Mas garanto a você que vocês vão se divertir. O jogo é bom, eu já joguei ele no coreano. E agora que tá aqui no Brasil, eu vou voltar a jogar ele novamente. Beleza então? Vamos lá que eu vou mostrar, que esse vídeo não posso demorar muito. Eu só quero só mostrar pra vocês, beleza? Aqui nós temos a tela de personagem. Eu já criei o meu personagem, você tá vendo que ele está no nível 6. Tem um tutorial aqui para vocês que quiserem dar uma olhadinha. Mas nada que seja mais difícil. Mas se vocês quiserem, tá aí. Bom, eu vou logo iniciar aqui com o meu personagem, mostrar mais ou menos como é que tá o jogo por dentro. Bom, essa aqui é a tela do jogo, né? Vocês podem ver que o gráfico, o ambiente é muito bonito, é fantástico, você se impressiona mesmo. A tela muda de direção quando você anda com o personagem, as skills são muito bonitas, olha só, uma das que eu tenho. Golpe fatal! Fúria fatal! Legal, né? É muito bacana o jogo. Com certeza vocês vão amar o jogo. O jogo tem três personagens já disponíveis que vocês vão jogar, que é o Elsword. Eu esqueci o nome da personagem arqueira e tem uma maga. Então, não há muita dificuldade, você vai ter que fazer missões e com o tempo você vai poder liberar outros personagens. Eu vou fazer uma missão aqui rápida para vocês poderem entender um pouco como é o sistema do jogo. Antes disso, vou ser um pouco bem rápido. Aqui você coloca seus itens, ó, do seu inventário. Aqui, seu personagem, você vai ver as estatísticas, roupas, stats. Padrão, né? Aqui seus itens no inventário. Aqui é para você se locomover com mais velocidade, se eu não me engano. Então, se eu errei alguma coisa, pessoal, vocês vão me desculpando, porque tem pouca coisa que eu conheço do Elsword. Aqui é o guia de sobrevivência. Acho que quando você vai completando certas coisas, aí vai aparecendo aqui. Entendeu? Beleza. Aqui suas habilidades. Aqui você vai evoluindo, você vai clicando e vai escolhendo como você quer, da maneira que você quer, seu personagem e tal. E vai evoluindo, claro, tem classes, eu não tenho nenhuma. Aqui são as quests, que você só vai clicar e cumprindo, beleza? E aqui, configuração, você coloca da maneira que você quiser. É bem simples o jogo, não tem dificuldade, fica aqui as missões, se você vai clicando. Você entra dentro das cidades, não é como GC, você vai dentro, você conversa com as pessoas, tem mercado, você vai, entra em vários lugares do jogo, então o jogo é muito fascinante. Eu fiquei muito feliz pro Elsword ter vindo agora pro Brasil, a Level Up tá de parabéns. Espero que o jogo continue, seja da mesma maneira que o jogo coreano continue, porque no coreano o jogo tá excelente, não tem aquela questão de um ser melhor do que o outro, aqui é balanceado corretamente. Então, o jogo tem tudo para embalar mesmo. Mas sem conversa, vamos logo, vamos fazer uma missãozinha rápida. Eu não sei se eu posso pegar PVP, porque estou em nível baixo ainda. Então se eu não puder, vou ficar devendo. Você pode ir para missão de qualquer lugar que você tiver, ou alguém lhe convocar. É bem fácil. Ok, vamos! O jogo é movido por combos, né? Você pode ver. Eu vou ser bem o mais rápido que eu puder para fazer esse vídeo bem pequeno, beleza? Vamos lá. Ah!
viu lá quando eu falei que a câmera gira quando você faz determinados movimentos? E o jogo tá em 2D. Acho que algumas áreas, se eu não tô errado, tá em 3D. É muito bonito isso, quando o personagem faz um movimento, olha lá, ó. Ele dá uma inclinadinha. Aí alguns vão dizer assim, ah, parece muito com Shadowhawk, Kai. Mas na verdade não, na verdade foi o Shadowhawk que copiou o Elsword. Eu ainda acho o Elsword muito melhor do que o Shadowhawk. Apesar que as roupas de Cash e Shadowhawk é muito linda, véio, muito bonita mesmo. Mas não se compara com a diversão que Elsword é. Errei! Você tem que estar batendo nas portas para poder entrar. Aí vai aparecer as fotinhas. O jogo é bem simples, pessoal, não tem dificuldade nenhuma. Vocês já repararam como fica a questão 3D, né? E os personagens ficam falando, aparecem umas mensagens ali. É interessante isso. Aí temos o nosso primeiro boss. E voltamos novamente, estamos aqui de novo. Não matei o bicho ainda. Ah, vou matar, não tem jeito não. Vou dar um especial nele bonito.
Chupa, Nina! Ai, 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 ai! Ai, não! Ai, sacanagem, sacanagem! Ah, sacanagem! Segura! Apelei! Olha, e o bonequinho fala, desculpe, desculpe! O jogo é muito bacana, velho. Muito bacana mesmo. E as missões são muito legais, pessoal. Tela de progresso também muito legal. Gostei muito. Muito da hora. E aqui você ganha seus itens. Dependendo do que você bateu. Claro que já fui rank 1 porque eu demorei um pouquinho lá na batalha. Bom, pessoal, o Elsword é isso aí, não tem nenhuma dificuldade. Infelizmente eu não vou poder mostrar pra PVP porque acho que meu nível não permite. Eu vou entrar aqui dentro da cidade, que é pra vocês dar uma olhada como é que tá. Olha só a cidade como é. Lembra do Plaza do GC? Nossa, aqui é muito mais bonito, tá pra isso. Você entra, olha lá, ó. Aqui você para interagir, você clica nas letras, tá? Você quer entrar numa rua? Olha só. Aí você escolhe, né, onde você quer ir. Clica. Viu? Olha só, é muito bonito, velho. Tá vendo? Quer voltar. Ah, Elsword é muito legal. Vocês vão gostar muito do jogo. Alguns podem até achar um pouco chato, porque já tá acostumado a jogar Grand Chase ou qualquer outro jogo. Então vai dizer, ah, mas Elsword não é tão mais legal do que GC. É porque vocês estão acostumados com GC. Mas quando você começa a jogar Elsword, com certeza você vai... Poxa, o jogo é bom, o jogo é legal, bem divertido. Muito legal mesmo. Então, pessoal, o vídeo tá chegando aqui ao final. Eu espero que vocês tenham gostado dessa demonstração que eu dei, explicando um pouquinho. Explicando bem não, eu mostrei mais o jogo, né? Porque me pediram para fazer um vídeo mostrando o Elsword, para divulgar ele mais. Então tô aqui. Se vocês quiserem saber mais algum detalhe, vocês procurem o site da Elplay, que é a mesma GC Play, que ela tem um site também do Elsword, e lá você vai saber de todas as informações, todos os detalhes, mínimos detalhes, para entender melhor o Elsword. Eles trazem sempre dicas, informações, todo tipo de coisa que vai aparecer no Elsword aqui no Brasil. Beleza? Bom, pessoal, eu vou ficando por aqui. Grande abraço para vocês, um grande abraço grande do Menkai. Obrigado a todos que estão no meu canal inscrito, obrigado pelo apoio. Espero que vocês continuem. Fiquem com Deus e até o próximo feature. E é o Elsword na cabeça, beleza? Então, é nóis. Fui, galera! Thank you.